A Unicamp apresenta uma série de histórias inspiradoras. Eu sou o primeiro presidente da companhia que não é americano. Participei de competições como Campeonato Mundial, Campeonato Pan-Americano. E um dos fatores mais importantes para escolher a Unicamp era o sistema de auxílio. A Unicamp incentiva o pensamento analítico crítico. Toda história tem o poder de mudar a sociedade. Assista essas e outras em nossa.unicamp.br.